Orar em todo tempo significa ter comunhão com o Espírito Santo. Não é es estar todo o tempo com os olhos ou de rodilhas. É es estar sempre em espírito de oração. Uno está trabalhando, um está manejando seu auto, um está em sua casa, aonde um nos onde está sempre pensando em nas coisas de Deus, sempre buscando concentrar, concentrar sua mente, seus pensamentos em nos pensamentos de Deus, porque você sabe, todo o tempo nossa mente está sendo atacada por pensamentos contrários, por pensamentos malignos e estes pensamentos malignos que vêm à nossa mente não são nossos são pensamentos soplados por espíritos malignos que como está escrito estão sempre ao nuestro... nosso <laughs> buscando na oportunidade buscando encontrar lugar aqui porque quando ele encontra lugar aqui ele sabe que encontrou lugar. Como? Nossa ação, ou nossa maneira de reaccionar ante os problemas. Compreende o que digo? Sim ¿Sí ou não? Então, mira a importância de um no tener o Espírito Santo e, ademais disso, viver em comunhão com o Espírito Santo.